Logo no início do jogo, aos 3 minutos, o Dragão surpreendeu. Railan fez 1-0 em cima do Atlético Mineiro. Aos 16 minutos, mais um gol do Dragão. Patrick, Atlético Goianiense 2-0. 3 minutos depois, Heber diminuiu para o Galo, 2-1. E no finalzinho do jogo, aos 45 do segundo tempo, Ronaldinho Gaúcho fez o gol de empate. Terminou Atlético Mineiro 2, Atlético Goianiense também 2.